Tá precisando de suporte técnico na área de informática? Conheçam a OnTrack, o link vai estar aí na descrição, junto com o WhatsApp deles. Fala aí galera, sejam todos bem-vindos ao canal Lead Tech. Nesse vídeo de hoje eu vou trazer aqui para vocês algumas informações sobre o CK108 com Gateron Switches. Na verdade, assim galera, eu já fiz a análise do CK108 há um ano atrás, em 2017. E o switch vinha com o Oltemo, né? Ele vem com o Oltemo se você importar em sites chineses. No meu caso, aquele vídeo que eu vou deixar até aqui nos cards passando, foi a Gearbest que me mandou. Só que aí, agora você consegue comprar o CK108, né? Aqui no Brasil, galera, em território nacional. Então não vai precisar esperar todo esse tempo, né? Que normalmente aí a gente tem que esperar quando a gente importa um produto da China. E quem tá agora vendendo aí CK108 é a empresa chamada Black Falcon. Eu vou deixar os links aí na descrição, né, para vocês conhecerem a loja. Eles não vendem só Motospeed, tem outras marcas também, muito conceituadas. E o CK108 deles tá vindo aqui com Gateron Switch, que para quem não conhece, né, é um switch aí também genérico, que é como se fosse uma cópia do Cherry Max, só que com controle de qualidade absurdo, galera. E não sei se vocês ficaram sabendo, né? O Oltemo teve aí diversos problemas quanto ao controle de qualidade, muita gente reclamando, principalmente aí nos teclados da Motospeed, de duplo clique, falha também no switch, questões de iluminação. Então a Black Falcon entrou em contato com a Motospeed e fizeram essa alteração. Quanto ao choque, né, problema dele dar choque, que muita gente também relatou lá no vídeo que eu fiz, né, o review do CK108, eu não tive esse problema, até com o CK108 vindo da China, e nesse aqui também não tive problemas, inclusive eu tô usando ele no momento, galera, eu tô descalço agora, ó, eu tô segurando aqui no metal e não tá dando choque. Eu creio que seja por conta da minha tomada, que é aterrada, né, a tomada que vai ali do PC. Mas o amigo que eu vendi o CK108, que eu recebi da China, ele relatou, sim, que também tomou choque, tá, galera? Então eu creio que seja por conta disso de aterramento. Quanto à questão da construção interna, eu não sei dizer também se esse CK108 aqui, ele teve alguma alteração. Pelo menos assim, a parte da frente, né, aqui da externa, não tem nenhuma alteração, galera. Tá do mesmo jeito, Double Injection, né, nas keycaps. É um teclado aí com uma iluminação muito bacana. E na minha opinião, galera, ele é um dos melhores teclados do tipo 100%, né, com todas as teclas mecânicos que você pode comprar aqui em território brasileiro, né, território nacional. Porque na Black Falcon ele tá a R$300, galera. Isso mesmo, é um preço praticamente aí que você vai pagar importando da China. Talvez aí na Gearbest, Banggood, você encontre o CK108 a 260, 250, né? Então assim, não tá muito diferente e o teclado já tá aqui no Brasil, então você não vai precisar ficar esperando esse tempo todo. Então pessoal, agora eu vou abrir aqui o teclado para vocês darem uma olhada, né? Só para a gente poder ver se realmente teve alguma alteração. Como eu falei, né, na introdução do vídeo, a parte de fora aqui dele, a mesma construção, tá galera? Não vi nenhuma diferença, exceto as keycaps, que nesse caso aqui estão com uma subdescrição pintada de branco. Mas eu acho que isso aqui tem a ver com a versão, né? Com a época que ele foi feito. E no caso o cabo, mesma coisa também. A Motospeed não mudou aí ao problema do conector, ainda continua sendo aquele conector gordinho. E vamos nessa, vamos dar uma conferida aí na parte de dentro do teclado. Bom, rapaziada, agora é a hora da verdade, terminei de desparafusar aqui todos os parafusos, então vamos dar uma olhada na parte de dentro. Então, ó, galera, aparentemente é a mesma construção, aqui a parte de baixo, mesmo material utilizado, plástico ABS de boa qualidade, PBT. Aqui na PCB ela também tá bem feitinha, mesmo jeito que veio aí na versão que eu recebi da Gearbest. Temos aqui o cabo também da mesma forma. Realmente, galera, é idêntico, né? A PCB é a mesma. E aí a solda também está muito bem feita. Uma construção realmente muito bacana para um teclado que custa aqui no Brasil, né, sem importar, na faixa de R$300.
Outra coisa que eu fiz, galera, foi dissoldar um dos switches pra gente poder ver como que tá a construção do switch em si, né? Do Gateron Brown, nesse caso, que foi a versão dos switches que a Black Falcon mandou aqui no CK108. Primeiro eu tô mostrando aí pra vocês, né? Sem o switch dá pra ver o LED SMD. E a caixinha desse switch, Gateron, é também transparente para poder ser compatível com a iluminação com LEDs SMD. E aí, galera, já mostrando para vocês a parte de dentro do switch Gateron Brown, cara, o que eu consegui ver foi um encapsulamento, né, essa parte aí, a caixinha do switch, com uma qualidade de material surpreendente, realmente dá para notar aí uma melhora em relação a outros switches que eu já pude testar aqui, por exemplo, aí o Temo, o Kalil, e também switches de mais baixo custo, né, como por exemplo os Dixian utilizados no AlphaWise V1. E eu dei uma pesquisada mais a fundo, né, sobre switches da Gateron. Tem muito review gringo, galera, dizendo que a Gateron conseguiu atingir o mesmo nível, ou em alguns casos tem alguns reviews dizendo que ela está superior aos switches da Cherry, que há muito tempo foram aí os switches líderes do mercado em relação à qualidade. Isso é excelente, porque não é difícil de achar esses switches vendendo aí em sites como, por exemplo, a Amazon Banggood, aqueles conjuntos, né, com 10 PCs, e aí você pode trocar do seu teclado, caso você queira um switch de melhor qualidade. Quanto ao funcionamento do switch Brown, como vocês podem perceber aí no canto superior esquerdo da tela, eu coloquei um GIF animado, no mesmo tempo que eu também mostro aí para vocês na prática, né, com o switch aberto. Ele é um switch, galera, que não é linear, ele é tátil, ele tem um pequeno desnível na peça marrom, que faz com que o clique seja tátil, né, você consiga sentir aí uma diferença no caminho até a tecla ser pressionada. E quando você retorna, né, com a tecla, você sente a mola voltando para o ponto inicial. E na minha opinião, as pessoas que mais vão curtir o switch Brown são as pessoas que trabalham com digitação. E um último detalhe é que o switch Brown ele é bem silencioso, né? A seguir eu vou fazer essa demonstração de ruído para vocês. Bom, pessoal, então eu vou encerrar com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, ajuda pra caramba aí na divulgação. Qualquer dúvida, pode me chamar nas redes sociais que estão passando aqui embaixo. E também lembrando, né, a vocês que tem um grupo do canal lá no Facebook, vai estar aí na descrição. Acessem, participem. Lá eu fico dando spoilers de vídeos. A gente também entra em algumas discussões bem legais. Então vale a pena estar participando do grupo, galera. Mas é isso, um grande abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu e fui!